mutirão para agilizar o processo de abertura de empresas foi realizado em Prudente. A ação tirou da fila quase 700 cadastros que estavam pendentes. Isso reflete positivamente na economia local. Burocracia. Palavrinha chata, né? E é por causa dela que muita coisa simples acaba na maior dificuldade. Ela está presente em quase todos os processos e protocolos, principalmente na esfera pública. Destravar esse sistema tem sido objetivo da Prefeitura de Prudente. Para a abertura de empresas, por exemplo, uma medida já deu resultados. Um mutirão de aprovações desburocratizando o trabalho liberou 699 processos de baixo risco que estavam pendentes. Desses, 400 eram referentes à abertura de novas empresas. Nós levantamos quais eram os grandes gargalos que nós tínhamos, né? E essa foi uma questão bastante importante e nós priorizamos esse trabalho no sentido de realmente desburocratizar, tanto que o prefeito assinou um decreto com base numa lei federal, de simplificação desse processo de abertura de contas. Quem viveu na pele o transtorno do atraso foi a Paula. A prestadora de serviços na área de edição de vídeo abriu um MEI, o microempreendedor individual, mas ficou quase um mês para conseguir uma simples liberação da inscrição municipal. Eu fiquei vários dias sem conseguir emitir a minha nota fiscal porque fiquei dependendo disso. Até então a dinâmica de análises documentais era morosa, mas ainda precisa de ajustes, pois é feita de forma manual que emperra o serviço. Nesse novo molde, já há um avanço nas classificações de risco que ajudam a fazer a triagem do que pode ser feito mais rapidamente. E foi o que impulsionou a aprovação recorde num único mês. Uma integração entre secretarias com suporte da área tecnológica está sendo desenvolvida para aprimorar os serviços, é o que informou o executivo. Mas os empresários pedem urgência nas mudanças, porque eles são unânimes em dizer: a morosidade pode estar freando o desenvolvimento da cidade. Nós vivemos um mundo hoje altamente tecnológico, né? Então, acredito que a desburocratização ela precisa fazer parte do nosso DNA. E essa agilidade na abertura de empresa, ou mesmo na alteração, ela se traduz em renda para o município, em renda para a empresa, em renda para os escritórios de contabilidade. Drama maior passou a Flávia. Para ter o alvará em mãos e poder colocar a empresa para funcionar, ela esperou meio ano e a autorização saiu aos 45 do segundo tempo. Além da demora, a falta de informação irritou. Depois de 4 meses que eu digitalizei os documentos, é que eu fui ter a primeiro movimento no processo. A prefeitura estima que o novo modelo de aprovações deve reduzir o tempo de resposta em um dia para empresas de baixo risco que estão com a documentação regular. A desburocratização deve servir ainda de estímulo para atrair empresas. A empresa que está abrindo, ela gera emprego, ela gera renda e ela gera contribuição para o município, né? Então, tudo isso atrelado nos traz aí a motivação de fazer esse trabalho o mais rápido possível.